Deixa aí. Beleza, vai lá. Pessoal, bora preparar alguma foto aqui para quando a comitiva chegar? Pode ser aqui? Pode, vem aqui. Então, recua aqui um pouquinho, por favor. Vocês da imprensa, senhores aqui. Pode vir mais pra frente, pessoal. Tá? Tem muita gente. Vai, Marinha também. Chega mais pra cá, pra recuar. Bora fazer um esforço, pessoal, para ajudar na agenda. Aqui, prefeito, vai aqui. Eu não quero que essa agenda acabe. A senhora aqui, é já pra sair da frente, tá? É já. Bora, fica aqui. Deixa aqui, ó. Por favor. Bora, madeira. Bora, madeira. A senhora aqui do ladinho. Bora, madeira. Bora, madeira. Bora, meu pai. Eu sou alto, eu fico lá atrás.